E aí pessoal, estamos acompanhando essa dupla de Dash. Dash 940 BBW. A 8313 e a 9577. A 9577 é a da Brado. Chegou com um trem de container aqui no pátio de Iguaçu e deixou lá a composição e agora a manobra. Estamos na manobra aqui para aguardar o próximo trem. Sorte do dia de hoje, locomotiva da Brado. Primeira vez que eu pego a locomotiva da Brado, a Dash 9, aqui no Paraná. Show de bola, né, pessoal? Bom, vamos acompanhar aí o recuo do trem lá pro pátio. E logo, logo eu volto com vocês. Já despontou outro trem ali que tá aguardando só a manobra aí pra seguir sentido Paranaguá.